tarde. Boa tarde. Opa. Porque. Então, a casa é sua. Desculpa. Você chama. Não, é porque. Não, eu acho que ela está cheia de. E tu tá com o pão na mão? Olha pra trás. Não, peraí. Tá lá, vem trilha.
Você viu que a flor é de tamanho. Maior que a primeira. Boa tarde. Eu falei pra você. Já sei.
peça lá, ficou bonitinha. Opa. Boa Boa tarde. Boa tarde.
Rose, Rose, Rose.